perder. Quando contar, cai na veia. Olha aí, vocês chegaram com a operação tapa buraco, mas os buracos voltaram a abrir. Agora a gente chegou junto com a operação ornamenta buraco. É pra ver se vocês lembram de Cajuíta. Olha aí. Olha o 55 aí, ó. Cajuíta tá viva ainda, viu? Vocês são nossas vergonhas. Pode tampar os buracos. Agora não tampa de areia não, viu? Tampa de concreto. Ornamentação. Tampa buraco. Dos buracos de Cajuíta. Operação ornamenta buraco, hein?